Oi, gente, boa tarde, tudo bem? Como é que vocês estão aí? Vocês devem estar aí se perguntando depois desse tempo todo. Ju, você sumiu, cadê você? Com a reforma do banheiro, você não apareceu mais. Mas eu vou explicar para vocês, gente, desculpem, me perdoem, é que aconteceu tanta coisa por aqui, vocês não têm nem ideia dos imprevistos que aconteceu. É, mas vamos lá, vou contar tudo para vocês, não escondo nada, vocês sabem. Mas vamos lá, vou contar tudo para vocês o que aconteceu. Então, quem estava colocando aqui o porcelanato no meu banheiro era o meu irmão. É, ele tem uma pequena empresa que trabalha na área assim de construção, reforma, drywall, essas coisas. E eu pedi para ele fazer esse servicinho para mim. E estava indo tudo ok, como vocês viram, né, no vídeo anterior, estava tudo lindo, tudo ótimo. Aí o que que aconteceu? O meu irmão veio no domingo para trabalhar aqui e trouxe o filhinho dele pequeno para ficar fazendo companhia pro Murilo, os dois brincando e tal. Aí quando foi no outro dia, pronto, todo mundo doente. Lembra que eu comentei com vocês no vídeo anterior que o Murilo não tava muito bem, tava com uma dorzinha de garganta e tal? E no dia que o meu irmão veio trabalhar aqui, ele trouxe o filho dele. O filho dele é pequenininho, tem 3 anos, 3 aninhos, se eu não me engano. É, pra brincar com o Murilo, um fazendo companhia pro outro, e enquanto ele trabalhava, e tava tudo indo, tudo maravilhoso, tudo lindo, como eu disse. E eu até falei pra ele, falei, nossa, Ailton, se eu soubesse que você ia trazer, eu tinha falado pra você não trazer, porque o Murilo tá se queixando de dor de garganta, eu acho que ele pode estar ficando gripado. Então, eu acho que era nem, né, não era nem bom você ter trazido ele. Mas enfim, só que no outro dia o filho dele ficou doente. O Murilo tava já melhor, o filho dele ficou doente, só que o filho dele é asmático. E ele precisou ficar internado, ficou no oxigênio e enfim. E o que que aconteceu? A minha cunhada também ficou doente. E o meu irmão também ficou doente. Gente, a gente ficou muito mal. Eu fiquei doente, todo mundo com sintoma de gripe. Sabe, mas uma senhora gripe, não é qualquer gripe. E aí a gente ficou preocupado, falou, nossa, todo mundo doente junto, assim, meu Deus, será que a gente foi contemplado pela Covid? Meu Deus do céu, começamos a ficar desesperados, desesperado. Eu fiquei mal, mas como eu já tenho uma tendência a problemas respiratórios, já começou ali dar um começo de pneumonia, eu conheço porque eu já tive outras vezes. Aí todo mundo teve que entrar no antibiótico, gente, foi uma lambança, a obra ficou parada. O meu irmão doente também, ruim no hospital, mas tinha que cuidar do filho, tinha que cuidar da mulher, e aí os dois revezavam. E aí a minha sobrinha pequenininha, a nenenzinha, vinha para eu olhar, e eu fiquei doente também. E aí, gente, foi assim um boom, sabe? Assim, um boom de gripe. Todo mundo ficou mal, mas bem mal mesmo. Mas uma gripe, não era uma gripezinha, não, uma gripona. Aí a gente ficou preocupado, falou: nossa, será que a gente tá todo mundo contaminado? Meu Deus. Aí começamos, né, a ficar mais preocupados. E aí, o que que aconteceu? A Mariana ficou doente também. Passado alguns dias, quando eu tava começando a melhorar, a Mariana ficou doente. E muito mal, muito mal. Aí eu falei, não, a gente vai ter que ver, né? Aí, lógico, todo mundo foi no hospital, todo mundo fez exame, a Mari fez exame também, fizemos exame de Covid. E graças a Deus deu negativo, gente. Não era Covid, era só uma gripe mesmo que se alastrou aí por todo mundo. Pra vocês verem como que é importante se prevenir na questão da Covid, né? Se uma gripe pega fácil assim, quanto mais a Covid. Então, assim, acabou que meu irmão fez exame, fez dois exames, inclusive, a Mari fez exame, todo mundo fez exame, não era, graças a Deus, era só uma gripe. Mas foi uma gripe muito forte que derrubou todo mundo, a obra ficou parada. Depois o Valto, meu marido, precisou ir lá e ajustar o que faltava. Faltava pouquinha coisa, né? Mas ele foi lá, ajustou e terminou. E acabou que no final deu tudo certo. Eu, gente, queria muito ter gravado para vocês eu limpando lá, fazendo a faxina, o finalzinho do que estão lá do piso, tudo direitinho. Só que assim, eu fiquei muitos dias de cama. Então, quando eu comecei a limpar, eu fui fazendo aos poucos o que eu aguentava, o que dava, porque até hoje eu tô com falta de ar, até hoje eu não tô bem, até hoje eu tô tomando antibiótico. Mas assim, me desculpem, eu vou mostrar para vocês como que ficou. Claro que não terminamos tudo ainda. Eu vou explicar tudo lá, vou lá mostrar para vocês, vou explicar tudinho lá para vocês, tá bom?
Gente, mas pensa numa semana difícil. Nossa, foi uma semana muito difícil. Todo mundo doente. Então, eu tô rindo que é pra não chorar. Todo mundo doente, todo mundo gripado. Foi horrível, gente. Foi uma coisa horrorosa, sim. Fiquei bastante preocupada, principalmente pela questão do meu sobrinho, que é asmático. Então, ele ficou numa condição pior, precisou ficar até internado. A Mari já não precisou internar, mas também entrou no antibiótico. Todo mundo entrou no antibiótico aqui, como eu falei pra vocês, porque ficou todo mundo muito mal mesmo. Mas enfim, vamos lá, eu vou mostrar para vocês como ficou o banheiro e como ainda vai ficar, porque ainda tem algumas coisas para fazer. Mas assim, tem ainda algumas coisas para fazer, mas eu vou mostrando tudo para vocês, tá, gente? Eu quero. Eu não tenho a pretensão de ficar postando vídeos assim com tanta demora, mas realmente foi um imprevisto muito grande. Uma bomba aqui de gripe que estourou nessa casa, que acometeu todo mundo e ficamos assim. Mas agora todo mundo já tá melhor, as coisas vão entrar nos eixos e eu não quero ficar postando vídeo assim num espaço de tempo muito longo. Eu queria até pôr um vídeo todos os dias, eu vou me esforçar para isso. Se eu não conseguir, eu vou ver se eu consigo pelo menos dia sim, dia não. Mas vamos lá, vem comigo que eu vou mostrar para vocês como ficou lá o banheiro. Ó, gente, vou mostrar para vocês como que ficou. Ali a parte do box ficou do jeito que tava, porque era para ficar assim mesmo. Ali a gente já tinha arrumado. Eu só preciso trocar aquele ralinho ali, colocar um novo, mas é questão de detalhes, né? Não é nada que precise quebrar nem nada. Aqui a pia do jeito que já tava aquele dia, vocês já conhecem. Tá tudo jeitinho. E o piso, que é o que a gente tava trocando, que era um piso preto mais antigo, ficou assim, tá vendo? Agora ele é branco. Agora ele é um porcelanato branco, tá vendo? Aí eu preciso ainda arrumar os rejuntes ali do azulejo, que é de cor diferente do piso. Então, só questão de detalhes também, eu acertar aqueles rejuntes ali. E o piso ficou assim. E aí, o que que... Gente, se eu tiver ofegante, releva, é porque eu ainda tô sentindo falta de ar, tá? E o que que ainda tenho para fazer aqui? Igual eu falei, preciso ainda trocar aquele ralinho, dar uma arrumadinha nos rejuntes. Essa lixeira eu vou trocar também, não vai ser ela mais. E aqui, gente, embaixo dessa pia, eu preciso de alguma coisa. Eu não quero fazer um armarinho de madeira, mandar fazer nada, porque o meu banheiro ele não tem muita saída de ar. Ó, ele só tem aquela janelinha ali, ó, tá vendo? Então, eu já tive aqui um planejado de madeira que deu ruim. Ele estragou, ele umedeceu, apodrece. Então, assim, não tive uma boa experiência, não quero mais. Aí, eu tô pensando em ou colocar aqui embaixo uma prateleira da mesma material aqui da pia e organizar em caixas organizadoras. Ou comprar, que eu vi. Ai, gente, eu não me lembro agora em que loja que eu vi. Como é o nome? É tipo um gaveteirozinho, como se fosse umas cestinhas. É muito bonitinho, adorei. Depois eu vou ver se eu consigo uma foto e deixo aqui para vocês verem como que é. Mas por enquanto tá assim, né, gente? Não deu para finalizar totalmente ainda, por conta de tudo que eu contei para vocês que aconteceu. Mas já mudou bastante, já tirei aquele piso preto, antigo, feio, já tá bem melhor a situação aqui. Vou ver se eu consigo mostrar de dentro do box pra lá. Dá pra vocês verem. Melhor assim, tá um pouquinho molhada. Ó, tá vendo? Pois não? Pois não, garota? Você quer vir tomar banho? Hã? Oi? Fala oi pra elas. E para eles também, que de repente estejam assistindo. Então, essa visão daqui de dentro do box, tá vendo ali o espelho? Assim, aquele coisinha ali de pôr a toalha também, eu vou comprar outro, não vai ser. Esses detalhezinhos ainda vou trocar, gente. Falta detalhes ainda. O do papel higiênico também vou trocar, que é mais antigo. Vou trocar bastante coisa aqui ainda. Mas do difícil, do quebra-quebra, da parte mais trabalhosa já tá acabando, já foi, né? Praticamente. Isso aqui é porque tinha outro espelho aqui, que ele era fixo por esse parafusinho. Depois eu tenho que tirar isso aqui.
E aí ele quebrou. Aí eu coloquei esse, mas coloquei um pouco menor, porque tinha necessidade de ser tão enorme, não. Então tá assim, gente, o banheiro. Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. Pessoal, viram como que ficou o banheiro? Então, me perdoem, eu queria ter gravado eu fazendo a faxina. Nossa, gente, ficou tudo tão sujo. A minha cozinha ficou cheia de poeira. Imagina depois eu doente com a casa nessa situação. Não, vocês não estão entendendo como que foi punk o negócio aqui. Me perdoem, tá? Mas assim, esses detalhezinhos que faltam lá, eu vou ir mostrando para vocês, tá bom? Eu vou decidir ainda o que mais que eu vou fazer ali. E vou compartilhar tudo com vocês, mas eu espero que vocês me desculpem por não ter mostrado mais o passo a passo lá. E que realmente, né, gente, imprevisto acontece. Acontece aí na casa de vocês também, porque aqui acontece demais. Toda hora tem um imprevisto aqui, tá bom? E a gente vai se vendo. Igual eu falei, vou me esforçar para gravar os vídeos, né? Pelo menos dia sim, dia não. Não sei se vou conseguir, mas vou me esforçar, tá bom? Prometo. Não quero ficar, gente, colocando os vídeos assim muito espaçados. Vou me esforçar para estar todos os dias perto de vocês. Então, mas tudo que for acontecendo aqui, eu vou mostrando para vocês, tá? Igual eu falei, não quero colocar vídeos tão espaçados assim, foi porque teve esse imprevisto. Quero no mínimo colocar dia sim, dia não. Vou me esforçar para isso. Se vou conseguir, não sei, mas vou me esforçar para isso, para estar, né, pelo menos aí dia sim, dia não perto de vocês, se não todos os dias. Vamos ver como é que vai ficar, tá bom? Mais uma vez, me desculpem pela demora, me desculpem alguma coisa, mas é assim, né, gente? Mas quem tem filho, é complicado. Sempre tem uma novidade, sempre tem uma surpresa, e assim vai, tá bom? Mas a gente vai se vendo, tá bom? Fiquem bem, fiquem com Deus. Um beijo na família de vocês. Eu tava morrendo de saudade de gravar. Gente, eu gravei, acho que foram 9, acho que uns 10 vídeos junto com o que eu comentei que eu perdi, né? Mas eu já tava com saudade, assim, é uma coisa que eu tô gostando muito de fazer. Espero que vocês estejam gostando também. E a gente vai se falando, tá bom? A gente vai se vendo. E um beijo na família de vocês. Fiquem com Deus. Se cuidem, tá bom? Um beijo, tchau!